As ocupações israelenses dos territórios palestinos desde 1967 são ilegais. Foi o que determinou nesta sexta-feira a Corte Internacional de Justiça, em Haia. O principal órgão judicial das Nações Unidas, cujas decisões não são vinculantes, se pronunciou sobre as consequências legais da ocupação de Israel após a Assembleia Geral da ONU adotar em 31 de dezembro de 2022 uma resolução pedindo uma opinião consultiva. Os assentamentos israelenses na Cisjordânia e em Jerusalém Oriental e o regime associado a eles foram estabelecidos e estão sendo mantidos em violação ao direito internacional. O tribunal observa com grande preocupação os relatos de que a política de assentamentos israelenses vem se expandindo desde a opinião consultiva do tribunal. Na UAF Salam, o juiz que preside o tribunal instou que a ocupação israelense seja encerrada o mais rapidamente possível. O tribunal considera que essa presença constitui um ato ilegal que envolve a responsabilidade internacional desse Estado. Este é um ato ilícito contínuo, que foi causado pela violação da inadmissibilidade do território pela força e do direito à autodeterminação do povo palestino que Israel cometeu por meio de suas políticas e práticas. Como resultado, este último tem a obrigação de encerrar sua presença nos territórios palestinos ocupados o mais rápido possível. O primeiro-ministro israelense Benjamin Netanyahu disse que o povo judeu não é um ocupante em sua própria terra. E afirmou que nenhuma decisão baseada em mentiras em Haia distorcerá esta verdade histórica. Pelo outro lado, a autoridade palestina, liderada por Mahmoud Abbas, celebrou o posicionamento da Corte, classificado de histórico. Em junho de 1967, Israel triunfou na Guerra dos Seis Dias, assumindo o controle da Cisjordânia e Jerusalém Oriental da Jordânia, das colinas de Golã da Síria e da faixa de Gaza e do Sinai do Egito. Posteriormente, Israel começou a ocupar os 70 mil quilômetros de territórios árabes conquistados algo que a ONU declarou ser ilegal.